Muito grato que o município de Angra do Heroísmo marca a presença nas grandes festas de julho aqui da Calheta de São Jorge. As festas da Calheta já têm marcado a sua presença, a sua posição no âmbito regional. Hoje em dia nos Açores toda a gente sabe o grande festival de verão que é as festas da Calheta. E é notório a quantidade de gente que está aqui nesse cais e nós conseguimos ver pessoas da Terceira, pessoas de São Jorge, pessoas de São Miguel até, e isso é bom sinal, que é sinal que as festas são conhecidas, são apelativas e de ano para ano, e já é a minha terceira vez que venho aqui a essas festas, nota-se uma evolução significativa e é muito importante para a Ilha de São Jorge e também para o Triângulo. As Juninas foram o primeiro grande festival de verão. Um balanço. Olha, felizmente as São Joaninas correram muito bem, quer seja no âmbito e na visão do município, quer seja nos feedbacks que nós temos ouvido da população. Claro que tivemos sempre sorte, eu costumo dizer em tom de brincadeira, mas é verdade que 50% das festas é o bom tempo e nós tivemos muito bom tempo. As pessoas aderiram, a Câmara faz o seu papel, que é só de fazer os desfiles, montar todas as estruturas, mas depois a nossa comunidade, o nosso povo, a nossa diáspora é que faz a verdadeira festa. Nós tivemos 10 dias de festa em que as ruas estiveram sempre cheias, sempre com animação. Para os comerciantes foi bom porque houve muito negócio, ou seja, eu acho que foi um sucesso garantido. Festivais de verão, vou falar aqui do Grupo Central, é importante para os concelhos e para as ilhas do Grupo Central? Damos economia aos locais, os visitantes, os turistas que vêm aqui às ilhas deixam capital, as agências de viagens, as rentacars, os restaurantes, os alojamentos, até aqueles pequenos comerciantes que fazem só nessas festas as suas tascas, as instituições de solidariedade, as associações também por vezes fazem as suas tascas para ganhar algum dinheiro para o ano inteiro, ou seja, esses festivais, como eu costumo dizer, é win-win, todos ganham, o município ganha porque as pessoas visitam o município e conhecem a realidade de cada município e também os locais ganham. Do Festival de Julho na Calheta. Nestes festivais de verão, 90% do sucesso do festival é o tempo. E vocês têm aqui um espaço privilegiado e se o tempo colaborar, acho que tem tudo para correr bem. As festas do Caixa de Agosto vão se iniciar no dia 24 de julho e prolongam-se até dia 28. No dia 24 temos o Festival de Bandas, que é tradicional, que acolhe as filarmónicas da ilha toda e este ano com uma filarmónica convidada de Calgary, do Canadá. E nos outros dias temos os cabeças de cartazes Iris, Chutes e Pontapés na sexta-feira e Bispo no sábado. Pronto, acho que é um festival como o vosso também, que 90% do festival do sucesso é o bom tempo. E esperar que as pessoas que colaborem, que apareçam e que desfrutem da nossa festa. Está à espera de muitos jorgenses este ano novamente? Esperemos que sim. Temos uma marcha dos Rosais que nos vai presenciar com a sua presença no sábado. Vai junto com a Filarmónica daqui de São Jorge também. E acho que sim, acho que tem, porque é o concelho próximo, né? Somos vizinhos praticamente com a distância de um canal. Acho que faz sentido que os jorgenses nos visitem, os jorgenses e o resto dos açorianos, em especial aqui do nosso triângulo. Acha que estes festivais de verão são importantes para a economia dos concelhos e das ilhas aqui do triângulo? Eu penso que sim, porque assim, a nossa proximidade geográfica dá-nos esta vantagem, não é? Nós estamos em São Jorge, podemos estar daqui a meia hora ou daqui a três quartos de hora no Pico ou no Faial daqui a uma hora, e isso é uma vantagem. Esta proximidade geográfica permite isso, e quem vem nos visitar também. Se vierem São Jorge, consegue ir a um festival facilmente no Pico ou no Faial, isso é uma, acho que é uma mais-valia. E claro que a economia local tem tudo a ganhar com isso, não é? A maneira do nosso turismo, o nosso alojamento local, o nosso comércio, a nossa restauração, todos beneficiam com essa proximidade. Do
Festival de Julho na Calheta. Portanto, isto é um roteiro dos concelhos do Triângulo, que já habituámos a população e os nossos municípios ao longo dos últimos anos, que é realmente a união dos 6 concelhos de São Jorge, Pico e Faial, estarmos aqui unidos e demonstrar essa união através daquilo que nós melhor temos, que é a nossa cultura, os nossos produtos locais, que cada vez mais são valorizados, e ainda bem que o é, e temos que continuar a fazer essa valorização, porque é aqui que nós temos para oferecer, mostrar às pessoas aqui que nós somos, as nossas raízes, para mais-valia deste povo açoriano e em particular das 3 ilhas aqui do Triângulo. A Festa da Madalena, o cartaz? Temos o nosso cartaz com os concertos musicais, aquilo que é habitual, as nossas tasquinhas, os restaurantes, para que as pessoas possam, para todas as idades, que também é fundamental, ter o cartaz que satisfaça todos os escalões etários, portanto, todas as faixas etárias, e é por isso que nós estamos aqui a trabalhar. Estes festivais de verão são importantes para a economia dos concelhos e das ilhas? Os festivais foram criados já há muitos anos, foram transversais, agora já são transversais a todos os concelhos dos Açores, e é realmente uma mais-valia, é uma forma de injetar que os municípios também têm de colaborar com as suas instituições, as suas coletividades, que aproveitam para fazer os restaurantes e angariar alguns fundos, que não podem estar só dependentes dos subsídios do município ao longo do ano, e também têm que demonstrar que estão ativos e que também colaboram. E é uma forma também de injetar, promover a nossa economia local. O Triângulo está bem e recomenda-se. O Triângulo está bem e recomenda-se. Julho na Galera. Vem no seguimento daquilo que acontece nos nossos festivais nestas 3 ilhas do Triângulo. E é isso que me parece importante nós valorizarmos e realçarmos, que é cada vez mais sermos capazes de vender o Triângulo como um produto turístico de excelência. E isso passa também por estas festas de verão, que começaram nas Velas, têm continuidade na Calheta, seguir-se-á a Madalena do Pico, depois São Roque com o Cais Agosto, Semana do Mar, e por fim acabarão nas Lajes do Pico com a Semana dos Baleeiros. Sobre a Semana dos Baleeiros, pode-nos falar um pouco do programa que vão ter? Idêntico àquilo que acontece também nas outras festas, mas o que é importante é, de facto, nós valorizarmos aquilo que é nosso, a nossa cultura, as nossas bandas, as nossas filarmónicas. Hoje vi aqui o desfile das filarmónicas do concelho da Calheta. Acho que isso que é muito importante, nós sermos capazes cada vez mais de valorizarmos aquilo que é nosso, a nossa cultura. No caso da Semana dos Baleeiros, com certeza que também o vamos fazer, com especial ênfase e destaque para as provas náuticas, para as provas que envolvem botes baleeiros, as regatas de botes baleeiros, as regatas a remo, masculinas, femininas, a regata à vela. Costuma ser uma regata com um número recorde de participantes. A rainha das provas é, de facto, nas Lajes do Pico, na Semana dos Baleeiros. Vamos esperar que o tempo ajude e que tenhamos um bom tempo. Estes festivais de verão são importantes para a economia, para as economias dos concelhos e das ilhas? São muito importantes, ajudam a dinamizar, de facto, o nosso comércio, as nossas empresas locais são um motor de dinamização também para essas empresas, não só para essas empresas, mas também para as nossas instituições. Já tive a oportunidade também de ver aqui as instituições filarmónicas, aproveitam para fazerem os seus bares, os seus restaurantes, os finalistas, todo um conjunto de instituições
não só as empresas, mas também as instituições que aproveitam estas festas e estes festivais para, de facto, ganharem alguma dinâmica em termos económicos para as suas atividades, e isso é, de facto, muito importante. A sessão do município do Triângulo está bem? Está bem, e ultimamente temos sentido que está com uma outra dinâmica, e isso é que é importante. Já este ano na Bolsa de Turismo de Lisboa demos um passo em frente nesse sentido, e penso que o caminho será esse, terá que ser esse, cada vez mais sermos capazes de apostar neste grande produto de uma enorme riqueza que até à data não temos sido capazes de valorizar, que é de facto o Triângulo. É esse produto que nós temos que vender, porque de facto é isso que nos engrandece comparativamente com o resto do arquipélago dos Açores. Aqui na abertura do Festival de Julho na Calheta. Felicitar o povo aqui da Calheta por mais este Festival de Julho, um evento de referência nas Ilhas do Triângulo e a nível Açores, onde consegue demonstrar todos os produtos que tem, a sua cultura, a sua gastronomia, e portanto estes festivais são de enorme importância para a promoção do turismo e do Triângulo. O programa que vai ter a Semana do Mar este ano 2024? É um festival bastante diversificado. Portanto, é uma festa que dura 10 dias, é bastante exigente em termos de organização, mas estamos motivados e preparados para esta Semana do Mar 2024 que aí se avizinha. E se São Pedro nos ajudar, será naturalmente um grande evento. Temos um excelente cartaz, com artistas de fora, com também de outras ilhas dos Açores, do Triângulo e da Ilha. Estes festivais de verão são importantes para as economias dos concelhos e das ilhas aqui do Triângulo? São extremamente importantes. Infelizmente, às vezes ainda existem algumas pessoas que não percebem isso e que pensam que os municípios gastam mais do que deviam nestes eventos, mas não é verdade. Este é um evento que é reprodutivo e ajuda em muito a nossa economia e a economia destas três ilhas. A Associação dos Municípios do Triângulo está bem? Está bem e recomenda-se, portanto, bem presidida e com um novo espírito, com uma nova forma de liderança, e penso que nos próximos anos só temos que estar agradados com o que pode vir com o que está em mãos. Festival de Julho na Calheta. Desde logo, para felicitar na pessoa do seu presidente Décio Almada o início destas festas, algo que vem sempre contribuir para aquilo que é o desenvolvimento da nossa ilha, em particular do Concelho da Calheta, aquilo que também é o sector do turismo no Triângulo São Jorge Pico Faial, e em que, para além daquilo que são as nossas belezas naturais, para além daquilo que é a nossa forte gastronomia, também estes eventos de verão, que se traduzem naquilo que é a nossa cultura, por via de folclore, por via das filharmónicas, mas também trazendo renomes do panorama nacional até estes eventos de verão, e que de facto em muito contribuem para aquilo que é a economia local, para aquilo que é também os nossos imigrantes que nos visitam por esta altura, mas também para as instituições que exploram estes eventos, e por isso é certamente algo que tem retorno para estes concelhos, e por isso felicitar, como disse o Sr. Presidente do município da Calheta, por este evento e mais uma edição do Festival de Julho, e pela forma como está organizada e em que tem sempre esta traça muito genuína de prevalecer e de primar por valorizar aquilo que é nosso, não só na parte cultural, mas também na parte gastronómica, e por isso esta felicitação neste primeiro dia de festa. Do Festival de Julho 2024. Saudar todos os calhetenses e todas as pessoas que nos visitam nesta festa que é a Festa Concelhia, a festa maior deste concelho, todos os imigrantes também que nos visitam sempre e que dão uma mais-valia a estas festas, e gostaria também de salutar o facto de voltarmos aqui à nossa base, ou seja, ao local onde as festas têm sido feitas na maior parte dos anos.
O ano passado foi exceção, acho que não correu mal, mas este ano temos aqui o mesmo local com uma nova disposição. Penso que agrada à maioria das pessoas e vai correr bem. Vamos ter umas boas festas e o São Pedro vai nos ajudar. Sr. Presidente, é importante para o Conselho da Careta o Festival de Julho? Com certeza que sim. Reúne as pessoas de todo o Conselho e traz-nos visitantes, que é isso que interessa para dar movimento também ao nosso comércio, à nossa hotelaria e à nossa restauração. Acha que para o ano vamos ter um Festival de Julho melhor do que este ano, já que é o último deste elenco camarão? Provavelmente sim, porque, portanto, será a despedida do terceiro mandato do nosso Presidente, quererá deixar a sua marca e provavelmente teremos um festival em grande, se tudo correr bem. Ter um evento que traga pessoas à nossa terra para que nos visitem, para que deem movimento, para que façam divulgação das nossas culturas e das nossas tradições. Como que ele tem que estar satisfeito com os transportes marítimos que temos este ano? Estão um pouco melhor do que nos restantes anos. Claro que nunca nos satisfazem. Quereríamos sempre aquele barco após o término das festas, ou seja, todas as madrugadas, se pudéssemos ter um barco de regresso ao Pico e ao Faial, seria mais fácil trazer mais forasteiros. Um agradecimento, porque justo, a todos aqueles que de forma pessoal, institucional, direta ou indiretamente, concorreram para a concretização das festas da Calheta e muitos outros eventos que fizeram. Faço aqui uma nota de rodapé naturalmente aos nossos funcionários da Câmara, àqueles que se envolvem ano após ano com empenho, dedicação e também, como foi dito e muito bem, com um esforço particular, e portanto aqui o meu agradecimento, o meu apreço pelo seu voluntarismo, pela forma como nos ajudam a concretizar, porque isso só se faz com pessoas. Portanto, muito obrigado a eles.